E a gente viu ali que tem um boneco no fundo do carro, que é o Super Tinga, o super-herói forjado na comunidade. Logo que você passa pela quadra do Estado-Maior da Restinga, anda mais um pouquinho, tá aí, ó. Tá aí o Super Tinga. Quem vai no bairro tem essa figura que é uma espécie de super-herói local, né? Exatamente. E é bacana a gente ver a União da Tinga encerrar o seu desfile, né? Trazendo essa alegoria aí de celebração junto com o Estado-Maior da Restinga. Porque foram as escolas de samba, primeiro o Estado Maior, né, por ser mais antiga. A passão do bairro. Realmente, para o morador da Restinga, o transporte público é seminal, é central, fundamentalmente nesses primórdios, onde não tinha as condições de saúde perto do bairro, as próprias condições de subsistência, de buscar o alimento, de buscar os mantimentos. Então, era mais do que necessário naquele período do surgimento do bairro, o transporte público fundamental e estratégico para garantir essa dignidade. E Vini, e é uma coisa muito séria, para a gente ter noção da crueldade que foi feita com esse pessoal que saiu do centro, né, que foi tirado do centro, foi mandado para o extremo sul para criar o bairro Restinga, foi de que no início, muitas vezes apenas as mulheres eram permitidas sair, então o transporte público não era permitido para todos. E só era permitido também subir no ônibus quem apresentasse carteira de trabalho, né? Que é para comprovar que tu tá indo trabalhar e que tu vai voltar para casa. Justamente para quê? Para que as pessoas que foram mandadas para lá não retornassem pro lugar de origem, né? Porque muitos tinham o objetivo de fugir por todas as condições precárias que aquele lugar tinha no início. Então foi feita toda uma política, inclusive, de reclusão dessas pessoas negras naquela região, com todos os artifícios possíveis, né, para que elas permanecessem por lá e não saíssem de lá, inclusive negando o acesso pleno ao transporte público. Nesse momento, não é por acaso.